Boa tarde, amigos da 12Inch Brasil, trazendo aqui hoje um videozinho de compactos. Compactos importados e nacionais, tem muita coisa legal aqui pra galera que coleciona compactos. Certo? Começando aí com Van Halen, Jump, Donna Summer, George McRae, só um pouquinho do que a gente tem aqui, hein? Santana, Silver Convention, Stevie Wonder, Quadrant 6, Kootin Crew, Michael Jackson, Thriller, Blonde, Tom Jones, esse aqui é um mexicano dos Beatles, Earth, Wind & Fire, John Travolta e Olivia Newton-John, tema do filme, KLF, esse aqui é bem legal, KLF, 3AM Eternal, Atlantic Star, Frank Ghost Hollywood, Olivia Newton-John, Taco, Put on the Ritz, são clássicos dos anos 80, hein? Minnie Riperton, George Harrison, Benito de Paula, esse aqui no Brasil eu nunca vi, hein? Tem duas músicas do Benito de Paula, Real Life, Sam & Angel, Deb Gibson, Milli Vanilli, Madonna, Mark Mark, Good Vibrations, Color Me Bad, I Wanna Set You Up, mexicano, Cool and the Gang, Seal, Chic, I Want Your Love, Can't See and the Sunshine Band, outro da Donna Summer, Simply Red, dobradinha aqui, duas músicas diferentes, Phil Collins, Harold Melvin, Blue Notes, OMD, uma outra música do OMD, USA for Africa, Pretenders, Rock the Boat, e tem muito mais, galera. Quem coleciona compacto, dá uma passadinha aqui na 12Inch Brasil. Tem muita coisa legal, tanto nacional quanto importado. Nossa loja fica em Jacarepaguá. Só você fazer uma visita e completar a sua coleção, ok? Tem esses e muitos outros aqui. Quando quiser, é só fazer uma visita aqui na loja. Brasil sempre trazendo novidades aí pra galera, hein?